E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Pra quem não me conhece, sou o Brancomedy e eu trago um vídeo por dia aqui, beleza? Gente, antigamente eu trazia mais vídeo a respeito de seguidores e curtida, mas eu tô voltando de novo, beleza? Antes de mais nada, já quero te convidar, vem fazer parte. Duas coisas que eu quero te convidar. Primeira coisa, se inscreva no canal, ativa o sininho da campainha e deixe seu like. Ajuda nós a bater a meta de 50 mil inscritos, que ao bater essa meta vai ter um sorteio, vai ter alguma coisa bem top aqui no canal. Outra coisa, o dono desse app que eu tô trazendo pra vocês, travou tudo aí, não sei se tá gravando ainda, travou tudo a tela ali, meu Deus do céu, mas vai. O dono desse app que eu tô trazendo pra vocês, ele falou, Branco, quando esse app bater 2 mil usuários, vou fazer dois sorteios, sorteio de iPhone e sorteio de um dinheiro. Como eu faço para usar esse app, Branco? Tem o link do site, do app e da comunidade no WhatsApp aí na descrição, beleza? Agora, para o vídeo não ficar muito grande, bora logo para o que interessa, que eu vou entrar aqui e aqui, beleza? Vou pedir seguidor hoje, galera. Ó, o último vídeo que eu trouxe foi de curtida, beleza? E chegou aqui as curtidas, ó, beleza? Aqui, ó, chegou as curtidas. O último seguidor foi esse aqui, ó. Há um dia atrás, acho que eu segui ele no app, ele veio me seguir de volta. Tô com 1725, beleza? Agora eu vou entrar aqui no app, entrar com o Instagram, continuar. Vou tirar a tela pra vocês não verem a senha, beleza? Ó, rapidão. Bruno. Vamos ver se vai entrar, vamos ver se vou acertar, vamos ver como vai funcionar. Acertei a senha, tá entrando. E o próximo vídeo é top também, galera. Então fica por dentro aí, ó. Ó, aqui é as fotos, mas como hoje o vídeo é de seguidor, vem aqui, arrasta aqui, ó, vou pedir 10. Lembrando que não chega a 10, às vezes chega um pouco mais, às vezes chega um pouco menos. Vou pôr o boné aqui porque é a marca do canal, beleza? Às vezes chega um pouco mais, às vezes chega um pouco menos, às vezes chega rápido, às vezes não chega rápido, depende, beleza? Vou pedir aqui, ó, 10 seguidores e receber seguidores. Tudo certo. Beleza? Vamos lá ver se já começou a chegar ou ainda não. Ainda não começou a chegar, beleza, pessoal? Eu tô aqui com 1725. Vou esperar uns 5 minutinhos aqui, 2 minutinhos. Começou a chegar, eu já volto com vocês, já volto. Bom, pessoal, passou aqui 2 minutinhos, voltei com vocês, vi que chegou algumas notificações, beleza? Passou 2 minutos, bora ver aí se chegou. Se chegou até essa parte do vídeo, comenta aí hashtag a cor que você quiser. Só pra mim saber que você chegou até essa parte do vídeo, beleza? Tamo junto, bora ver aqui se chegou. Chegou 6 até agora, beleza? Mas eu falei que já tava começando a chegar. Mas lembrando, ó. Chegou a 20 segundos, começou a chegar agora, beleza? Então, certeza que vai chegar mais até completar todos que a gente pedir. Lembrando que dá pra você ficar pedindo seguidores de tempo em tempo, beleza? Como eu disse, às vezes chega rápido, às vezes não chega. Esse 6 chegou rápido. Os outros 4 que falta vai demorar um pouquinho, mas vai chegar, beleza? Olha lá, chegou mais um, viu? Tamo junto, pessoal. Um beijo. Até o próximo vídeo. Amo vocês. É nóis.